Aê, Lícia, tá pra chegar, certo? Mais ou menos assim. Aí, levanta a mão aí, rapaziada. Só quem tá vivo na parada, certo? Quem veio fazer volume já deixa abaixo, isso mesmo. Valeu, valeu, valeu. É isso, mantém, mantém. Aê. Aumenta mais um pouco esse som, mano. Mais um pouquinho. Então levanta a mão, certo? Vamos fazer, o bagulho é por nós. Aê, vem assim. Depois do primeiro passo não tem como cê voltar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? O pior dia da minha vida eu vim rimar para você. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Quatro dedos. Um vem pra fazer história, outro pra puxar grito. Então cê não acompanha, meu mano tá sem ideia. É claro, cê veio de outro lugar, quer puxar saco de plateia. Eu me garanto com rima sem onomatopeia, porque eu caço sozinho, não quero ter alcateia. E mesmo se eu tivesse, é conflita, porque eu sou a hiena que rimeio todas as suas tripas. A hiena não tá me alimentando. Você me viu sorrindo, só que voltou chorando. Nessa cê perdeu, aqui no improvisado. Se hoje eu tô gritando é que eu já apanhei calado. Então, parceiro, né, user? Tu perde na primeira fase e fala: quanto é que tá o Uber? Loucura, falar que você representa a rua, porque essas rimas não inventa. O Uber não é problema pra mim, pois eu vou ser campeão. O Uber eu peço com dinheiro que vem da premiação. Então fecha só uma traca, porque você é um boi. É o ditado de quebrada, chora agora e depois. Ele vem de Uber, aí que cara feio. Então pro Lívio não colar é sem dinheiro e sem sorteio. Cê tá ligado que eu tô na batida. Eu também sou Uber, tô correndo pra mudar de vida. Graças a Deus, não quero participar do sorteio e ter a sorte de rima com esse cara feio. É toda vez essa rima, tá sem receio. Eu sou bunny, o nerd apanha, é hora do recreio. Não é nerd, porque o que era zoado. E pela aparência até o valentão arrombado. E nessa cê perdeu nessa função. Me bota na privado, rap luta contra a privatização. Rimas em 3, 2, 1. Privatização, eu tô na terra. Privatizar sua boca pra ver se assim para de rimar merda. Zoavam na escola, esse que eu fiz. Hoje em dia todos os valentão não quer rimar contra mim. Meu Deus, cadê esse valentão? Como é que vai ter medo de um boy cuzão? Parceiro, eu sou poeta. Seu sonho era ser o Superman pra poder cagar nas cuecas. Palminha é o mínimo, certo? Pra animar, porra. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Lil V! Diferentemente, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Tartis! Tartis 1-0 e tudo que vai! Volta! Falei pra você colocar um boom bap ruim, você levou a sério, Cauê. Agora coloca um trap bom nessa porra aí. Caralho, tá bom, caralho, viado. Caralho, o maluco tirou isso aí do sangue, viado. O ódio. Coloca o melhor bicho da sua vida também. Cauê é meu irmão, caralho. Pelo bem. Levanta a mão aí, Sérgio. E aí, levanta a mão pra puxar esse. Valeu, valeu, valeu. Só quem tá vivo na parada, certo? Ó, ó, ó. Tipo assim, chama o MC pra trazer aquele flow. Aquele flow. Não, cola na estudante pra escutar aquele flow. Aquele flow. Quero ver. Sangue. Quero ver. Sangue. Vê o que vai escorrer. Sangue. Sangue. Estudante, caralho. Eu tenho medo da fome, tenho medo da polícia me matar. Se eu tivesse medo do Livinha, cortava minha língua e tinha medo de rimar. Cê tá ligado que a gente tá na rua. Eu te conheço, faz essa postura. Literalmente o bagulho é muito louco. Quem nasceu o Dudu, aturou surta. Minha rima te bagunça, ela é sujeira. É, gesticula porque tu é besteira. Tu falou que era hiena, olha eu rindo com a fileira inteira.
não fez sentido de novo, por isso que isso é uma piada. Veio lá do sul, mas você tomou no cu. Além de trazer rima, você traz decorada. Isso que é foda, eles tão rindo de mim, mas tá tudo bem porque isso é uma piada. Onde eu tava fazendo piada no circo, eu fui o primeiro a rir, o último da arquibancada. Porra, não entende essa parada. Olha pra isso agora, procura sua decorada. De novo, eu me sentindo igual Paulo Creed no segundo round que eu te morro de porrada. Porra, eu não fiz na minha cara. Pode me chamar de boizão. Eu sou Superman porque eu faço cagada e você lambe a bota, ele é o tchutchucão. Não, eu não sou o tchutchucão. É que tá ligado, ele é raro. Eu não sou o Superman, é que o boy querer ser tabelado na atitude é bizarro. Não entendeu tudo que eu tô trazendo? Minha vivência é boa na Disneylândia. Tu que é a criptonita, a minha vida é rica e te salvar da cracolândia. Pô, criptonita, GMC, porque quando me pega, meu mano, você aqui não dá no free. É, porque você é igual Golias, você não sabendo que tá grande, eu sou o Davi. Claro, você fica igual o Bizarro, porque me odeia e gosta de criticar. Eu sou o Bizarro, porque no mundo eu passo o carro, porque eu sou o vilão que você ama odiar. Oi, irmão, esse cara é ele, é o Reângulo. Ele quer ser vários personagens, ele é DLC e tá apertando o triângulo. Uma hora ele quer ser o cara boa, daqui a pouco ele quer ser o Nextel. E quando ele tiver a última esperança, ele não é o sabotagem, ele aperta o Samuel. Ele é tão bom que quando o saco do Samuel é uma distância. Eu tô jogando no Play 2. MC, esse cara nunca foi. Hoje você tá no The King of Fighters. Eu apertei o X e a barriga tá do Shoy. Não, não é a barriga do Shoy. Você tá ligado que aqui eu dou palpite. Lá o cara se chama Kim, só que eu tenho win, eu sou o cara The Kid. Você tá ligado que é falar de tu não joga porque é jogo de fliperama. E a tua mãe te mandava ir no mercado e o teu pai te desviava porque ele era teu pai. Você não sabe da minha vida, então não fala. Se eu fosse jogar, você perderia numa circuita de mesa. Até porque isso parece cupim bom, mas você veio pra estudantes, a bola é em sua cabeça. Eu jogaria fliperama, mas você perdeu porque não tá nessa linha. Você não é do vagão, você não tá no fliperama. Hoje você perdeu porque não trouxe moedinha. Mas não pode ser de dupla por conta do horário. A gente tem que começar no horário certo, porque aqui no CECAP não pode acabar depois das 10. E vamos de marcha. É isso, o terceiro round foi chave, hein? Bora. Levanta a mão, Caldeirão! Certo? Yeah! É só falar a batalha do estudante. Forte abraço. Levanta a mão, tem mais mão baixa ainda, hein? Yeah! Vamos puxar aquele, né? Tá na hora, ó. Puxa então, hein? Vamos dar nosso melhor na parada, hein? Sim, mesmo. Puta que eu pariu! O Caldeirão é a melhor vibe do Brasil. Puta que pariu. O Caldeirão é a melhor vibe do Brasil. Bagulho é fliperama, jogava no boteco, tinha que pular roleta. Não quero fuma, é que eu me sinto a cuma. É que quando eu tô em casa, a tela fica preta. Não entendeu tudo que eu tô dizendo. Se é videogame, o Tati já tem problema. Pode me chamar de banca, aqui eu sou verde igual Brasil, dando choque no sistema. Você apanhou, porque hoje me tentou, só que hoje eu sou fim. Você é Akuma, eu sou o Rio, sou corredor, mas você vira um corredor e tá correndo aqui de mim. Caralho, você pode falar que me ganhou, mas você não ganhou, por isso eu tô no povo. Ele manda decorar e só arranca o grito, vê se sinto o Samuel pra ganhar um grito de novo. Não, porque se eu fazer isso, eu não sou o Tati, daquele que é a revelação. Vou tá sendo igual você, que muda de caráter e batalha dependendo da edição. Você tá ligado que tudo que eu tô dizendo? Minha rima é boa e você vai tomar no cu. Você é o quê? Você tá ego no Rio. Eu tô na cachoeira e chegando com o Shiryu. Por isso já perdeu, aqui você tá na crase. Eu que sou o Shiryu, sou o cavaleiro de Ares. Não foi as 12 casas, eu ganho 4 fases. Porra, você falou até do Samuel. Eu tô trocando igualzinho um cavaleão. Troquei de edição, bati nesse cuzão. Pode chamar o padrão, ninguém precisa de padrão. Ninguém precisa do padrão. Só que ele falou que Samuel é pimentinha igual Denis. Igual você, pra tentar ter caminhada, escreve estudante de tarde que estão dele. Você tá ligado tudo que eu tô dizendo? Falou de signo, eu me chamo Libra. Tenho o equilíbrio de matar playboy e não virar herói e ter uma vida fodida. Cavaleiro de câncer, sem importância. Eu sou um chaco, eu não tô chegando nada. Pois eu tenho poder desde o meu jardim de infância. Falou pra mim, coloca o nome do meu pé. Esse que é o nível, não tá vendo tênis. Eu tô passando Jordan, eu sou igualzinho o Jordan. Eu sou o deus do impossível. Oi, irmão, ele é o deus do impossível.
possível. Só que o Jonah, qualquer um vai comprar no Braz. Ando dizendo que tu é o demônio, só que é por causa de pandemia, o underground é o satanás. Não gesticula, playboy não é teatro. E na moral, duas coisas que tu não conhece: humildade e comer no bom prato. Playboy, me leva pela rede e tá bom. Isso já aprendeu, você não tem a chance. Playboy é uma marca de pornô no X-Video, do branquinho pro Danny na lista do Dance. Você pode falar que eu sou playboy, mas ele entendeu, falou de vestimenta. Ele não falou que ele não é do underground. O underground é muito mais do que rimar sobre aparência, porra. E aí, mano, o sangue no olho do nosso brasileiro, isso é da hora, caralho. Barulho pra essa porra aí, que foi chato. Barulhos pra quem gostou das rimas do Tartes! Diferentemente, Caldeirão! Barulhos pra quem gostou das rimas do Lil V! Eu não vou pra minha avó mais nunca com esse peso na consciência. Levanta uma mão e segura pro Tartes aí, Caldeirão. Só uma mão. Satisfação quem vota, nós que tá, cara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. 27, 28, 29. Certo? Levanta uma mão e segura pra quem gostou das rimas do Lil V, Caldeirão. Rapaziada, só uma mão. Certo? Acredita. É isso, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. É isso, Tartes. Você é monstro, irmão. Monstro.